Fabiano Bizetto, de 41 anos, tinha acabado de sair desta loja, da qual era dono, no distrito de Botujuru, em Campo Limpo Paulista, interior de São Paulo, para ir ao banco fazer um depósito. O comerciante carregava um malote com quase R$ 5.000 em dinheiro. Quando estava prestes a entrar aqui nesta agência bancária, no centro da cidade, o Fabiano foi abordado por um homem que tinha descido de uma moto e usava capacete. Esse homem anunciou o assalto e, segundo a polícia, o Fabiano, que estava armado, tentou reagir. Mas o criminoso foi mais rápido e atirou na vítima. O Fabiano, ele ainda tentou se proteger, entrou aqui no banco, mas caiu inconsciente próximo aos caixas eletrônicos. A vítima foi atingida por 4 disparos, um deles na cabeça. Funcionários da agência bancária chamaram o resgate. O comerciante foi socorrido e levado ao hospital, mas não resistiu. O criminoso conseguiu fugir. O dinheiro não foi levado pelo assaltante. A ação assustou moradores da cidade. Sim, muito, bastante, né? O ano passado teve um parecido com esse, do outro lado da cidade, então fica com medo, né? Aí agora, quando você vem aqui para fazer algum serviço bancário no centro, que tipo de cuidado você toma? Muito medo. Tira todos os cartões do banco, da carteira, anda só com pouco cartão e vai lá, faz rapidinho e já volta. E, né, você tem que mudar a sua rotina para a bandidagem não aproveitar. Sim, porque senão, porque você já ganha pouco, aí você fica com medo, nossa, dou ou não dou, então você é obrigado a dar, deixa de pagar as contas. E se você não dá, você não morre, como aconteceu ontem, né? E vários outros que acaba acontecendo. A polícia de Campo Limpo Paulista abriu inquérito para investigar o caso, mas o autor do crime ainda não foi identificado. O que se sabe até agora é que o homem estava sozinho em uma moto escura. Na rua onde a tentativa de assalto aconteceu, existem lojas com câmeras de segurança, mas nenhuma delas registrou a ação criminosa. As imagens dos equipamentos do banco serão entregues à polícia. Revoltado, assustado e com medo, muito medo. Porque assim como foi com ele, pode ser qualquer um. A loja onde Fabiano Bizetto, de 41 anos, trabalhava e era dono em Campo Limpo Paulista, interior de São Paulo, amanheceu assim, fechada. As plaquinhas improvisadas com papel sulfite, coladas na porta de ferro, explicavam o motivo: luto. O comerciante foi morto durante uma tentativa de assalto quando chegava a este banco, no centro da cidade. Era uma pessoa muito conhecida no bairro, praticamente nasceu aqui e conhecia todo mundo. Então, está todo mundo bastante abalado com o que aconteceu, né? O comerciante, morto com 4 tiros, era casado e pai de 3 filhas. Se dedicava à família e ao trabalho. Tinha na cidade outras lojas como essa, de utilidades domésticas. Vinha de uma família conhecida na região. Isso que eu ia te perguntar, né? É uma família de políticos aqui na cidade, né? Sim, é mais conhecida como eles eram políticos, né? Mas é uma família daqui do bairro mesmo. Então todo mundo conhece eles. Há muitos anos que eles estão aqui, acho que há mais de 40, 50 anos. Aqui em frente à loja do Fabiano, a gente percebe, olha só, que existem essas barras de ferro que o Nivaldo Lima mostra agora, bem em frente à porta. E também na farmácia ao lado, outras barras de ferro. Que...